Tento criar um rolê, uma brisa no ar, pra bombar no screen, geral compartilhar. Mas a vida real parece embaçada, só mais uma foto, uma pose forçada. Quero ver gente, não só a notificação, sentir o calor de uma mão na minha mão. Cansado de view, de like, de feed, só queria um abraço de verdade aqui. Um abraço de verdade. Tento criar um rolê, uma brisa no ar, pra bombar no screen, geral compartilhar. Mas a vida real parece embaçada, só mais uma foto, uma pose forçada. Quero ver gente, não só a notificação, sentir o calor de uma mão na minha mão. Cansado de view, de like, de feed, só queria um abraço de verdade aqui. Um abraço de verdade. Tento criar um rolê, uma brisa no ar, pra bombar no screen, geral compartilhar. Mas a vida real parece embaçada, só mais uma foto, uma pose forçada. Quero ver gente, não só a notificação, sentir o calor de uma mão na minha mão. Cansado de view, de like, de feed, só queria um abraço de verdade aqui. Um abraço de verdade. Tento criar um rolê, uma brisa no ar, pra bombar no screen, geral compartilhar. Mas a vida real parece embaçada, só mais uma foto, uma pose forçada. Quero ver gente, não só a notificação, sentir o calor de uma mão na minha mão. Cansado de view, de like, de feed, só queria um abraço de verdade aqui. Um abraço de verdade. Tento criar um rolê, uma brisa no ar, pra bombar no screen, geral compartilhar. Mas a vida real parece embaçada, só mais uma foto, uma pose forçada. Quero ver gente, não só a notificação, sentir o calor de uma mão na minha mão. Cansado de view, de like, de feed, só queria um abraço de verdade aqui. Um abraço de verdade. Tento criar um rolê, uma brisa no ar, pra bombar no screen, geral compartilhar. Mas a vida real parece embaçada, só mais uma foto, uma pose forçada. Quero ver gente, não só a notificação, sentir o calor de uma mão na minha mão. Cansado de view, de like, de feed, só queria um abraço de verdade aqui. Um abraço de verdade. Tento criar um rolê, uma brisa no ar, pra bombar no screen, geral compartilhar. Mas a vida real parece embaçada, só mais uma foto, uma pose forçada. Quero ver gente, não só a notificação, sentir o calor de uma mão na minha mão. Cansado de view, de like, de feed, só queria um abraço de verdade aqui. Um abraço de verdade. Tento criar um rolê, uma brisa no ar, pra bombar no screen, geral compartilhar. Mas a vida real parece embaçada, só mais uma foto, uma pose forçada. Quero ver gente, não só a notificação, sentir o calor de uma mão na minha mão. Cansado de view, de like, de feed, só queria um abraço de verdade aqui. Um abraço de verdade. Tento criar um rolê, uma brisa no ar, pra bombar no screen, geral compartilhar. Mas a vida real parece embaçada, só mais uma foto, uma pose forçada. Quero ver gente, não só a notificação, sentir o calor de uma mão na minha mão. Cansado de view, de like, de feed, só queria um abraço de verdade aqui. Um abraço de verdade. Tento criar um rolê, uma brisa no ar, pra bombar no screen, geral compartilhar. Mas a vida real parece embaçada, só mais uma foto, uma pose forçada. Quero ver gente, não só a notificação, sentir o calor de uma mão na minha mão. Cansado de view, de like, de feed, só queria um abraço de verdade aqui. Um abraço de verdade. Tento criar um rolê, uma brisa no ar, pra bombar no screen, geral compartilhar. Mas a vida real parece embaçada, só mais uma foto, uma pose forçada. Quero ver gente, não só a notificação, sentir o calor de uma mão na minha mão. Cansado de view, de like, de feed, só queria um abraço de verdade aqui. Um abraço de verdade.